Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vou contar para ver quantas moedas tem aqui dentro, tá? Ele já está aberto. Eu abri aqui uma única vez. Eu tirei dinheiro daqui, né? Uma única vez, R$ 10. E que eu achei que eu fosse precisar, mas na verdade eu nem precisei. Eu gastei, né, depois. Mas no dia que eu tirei, eu nem precisei. Eu achei que o meu cartão fosse precisar, mas não houve necessidade de usar para o cartão, né? Para aquele fim. E agora, gente, a gente vai ver quanto que tem aqui. Tá bem pesado, tem bastante dinheiro aqui. Vamos ver, gente. Olha, tem bastante dinheiro aqui, hein? Separar de R$ 1. Acho que eu já vou fazer montinho de 10. Dez aqui. Vou colocar aqui, deixa eu ver. Aí tem 10, 1, 2, 3, 4, 5, 10. Eu vou contando e separando, gente, porque tem bastante moeda. 4, 6, 2, 4, 6, 7. 8, 9, 10. Mais 10. Essa é de R$ 1, tá, gente? Vamos primeiro pegar elas. Já acabou já. De R$ 1. Tá acabando. De R$ 1, acho que acabou. Agora é de 50 centavos. Aqui tem 5, 6, 7, 8, 9. Aqui tem 9, 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aqui tem R$ 10 de 50 centavos. Olha a arte, gente. Será que vai desmontar? Melhor fazer assim, né? Porque eu não quero recontar isso. Então, aqui tem R$ 10, tá? Vamos ver mais de 50. 3. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove.
acabou. 10. Aqui tem R$ 10. Pronto, aqui tem R$ 10. Eu completei com duas de 25, porque faltou de 50. Pelo menos eu acho que não tem mais aqui, né? Agora vamos separar a de 25 centavos. Vou separar aqui. Quanto será que tem aqui, hein, gente? E eu, gente, vou comprar esse aqui tudo de barbante. Eu não tenho necessidade de comprar outra coisa, então vou comprar de barbante. Bastante molinho, gente. Vou separar de 10. Por aqui. Depois a gente só conta para ver quanto tem. Aqui é de 10 centavos, aqui é de 25 centavos. Nossa, tem um monte de moeda pequena, gente. Aqui é de 10, aqui é de 5. Fazer um aqui de 5. Aí, gente, eu vou separar, vou levar amanhã e já vou comprar meus barbante amanhã. E depois eu vou mostrar para vocês a minha compra de barbante que eu fiz com esse dinheiro aqui. E vou fazer com esse barbante aqui, gente, vou fazer tapete e vou vender. Pronto, gente, separei. Agora vamos ver quanto. Vamos separar aqui as de 25.
dois, três, quatro, cinco. Tá dando pra ver aqui, gente? Não, né? Aqui. Rapaz. Aqui deu bastante. Aqui, gente, tem R$ 5. Dois. Três. Quatro. Cinco. Será que eu vou esquecer? Eu sou complicada, hein, gente, pra contar dinheiro. E olha que eu trabalho com dinheiro, conto dinheiro o dia inteiro. Dois. Tem R$ 2. Então, vamos contar aqui, gente. Tem R$ 2. Pega aqui uma caneta. Não tem nenhum papel aqui. Um papelzinho. Como assim? Não tem papel, Rosimeire? Pelo amor de Deus. Achei. Vamos lá, aqui tem, aqui é 10, aqui é 10, um, dois, três, quatro, cinco, seis, aqui tem R$ 60, marquei ele no papel, que aqui é 10, né, gente? 5, 5. Eu falei naquela hora, aqui tem mais 5, e aqui tem 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, certo? Aqui tem R$ 60. Agora, aqui tem mais R$ 10, que é R$ 5. E R$ 5, certo? Coloco aqui mais 10. Desse aqui. Pronto. Aqui tem R$ 2. Deixa eu marcar aqui também. Depois a gente só. Agora eu chego pra cá assim, ó. Pra dar espaço pra comprar pra contar essas daqui, tá? Aqui tem 75 centavos. Eu vou arredondar aqui pra R$ 1. Pronto, R$ 1. Fazer montinhos de R$ 1. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Aqui tem R$ 3. R$ 3. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Treze, 14, 15, 16. 18, 19, 20. Aqui tem R$ 2. R$ 2. Tá pra lá.
Agora vamos de 10 centavos. Vamos ver quanto tem aqui. Aqui tem R$ 5. Deixa eu marcar R$ 5. Tem mais R$ 5. Esse aqui foi que sobrou, que tava ali. Eu vou colocar aqui 30. E aqui achei um de 25. Aqui tem mais R$ 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gente, aqui tem 90 centavos. Então, vamos somar aqui para ver quanto que deu. Ai, ai. 70. Deixa eu somar aqui e já volto. Oi, meus amores. Eu tenho aqui, ó, R$ 88,90. É o meu total de moedas. Gente, de verdade, eu não imaginei que eu fosse ter tanta moeda aqui dentro, não. Não imaginei. E esse dinheiro eu vou comprar de barbante, gente. De barbante. Vou comprar de barbante, porque eu tô aí no meu projeto de bastante jogos de banheiro, jogos de cozinha, que eu vou fazer também. Então, eu vou comprar de barbante, porque eu não tenho necessidade de usar para outra coisa, assim, de imediato. Que eu esteja lembrando, não. Então, eu vou comprar de barbante. E aí, vou investir, né? Vai ser um investimento. Aí, eu vou separar elas. Vou separar essas moedas. Agora, já. Vou dar uma pausa aqui. E vou pegar embalagens. Olha só, gente, tô fazendo assim, ó, de R$ 1, as de 5 centavos, né, eu vou fazer assim, de 10 centavos também. Ó, eu vou fazer assim, ó, depois eu vou voltar e mostrar pra vocês, tá? Oi, meus amores. Olha só, separei aqui
Separei tudo. Aqui, ó. O de 10. Separei de um em um real. Aqui também, ó. Só essa daqui. Esses daqui. Esse daqui que tem R$ 2 de 25. E essa daqui, ó. Separei tudinho. Bem arrumadinho. Ó, tá vendo? E ficou assim. Sobrou só 90 centavos que eu vou deixar aqui. Aí ficou assim, ó. Vou colocar nesse saco para me levar amanhã. Ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60. 70, porque cada um desse tem 5. 70. 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 70, né? 80. Peraí que eu me perdi, gente. Peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 8, 9, 10. É. Agora tem 70. Um, dois. Espera aí, gente. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. 80. 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88. R$ 88. Olha aí. Tá vendo? Que deu 88 e 90, lembra? Olha os 90 aqui, esse aqui vai ficar. Deu esse aqui, ó, 88 e 90, tá vendo? Aí tem 80 aqui. Eu vou levar amanhã. E aí, gente, eu vou pegar esse dinheiro e vou comprar de barbante. Vou mostrar uma coisa pra vocês. Não pense, gente, que vem muita coisa de barbante, porque não vem, tá? Não vai vir, não. Vou mostrar uma coisa pra vocês aqui. Tá vendo esse cone? Esse cone eu acabei de comprar. Ele é um big cone de 2 kg. Você sabe quanto que eu paguei da Bandeirantes? Ele é um fio macio, muito bom esse fio aqui. E ele custou, gente, R$ 44,90. Como eu tenho 10%, então ele caiu um pouquinho, né? É, se eu for ficar com dois cones desse, gente, se eu for comprar desse, dá dois cones desse aqui. Entendeu? Porque eu vou pegar dois. No caso, eu pegaria dois, daria, pegaria o desconto, né? Mas eu acredito, eu não sei, eu ainda não sei quais são que eu vou pegar. Não sei, amanhã é que eu vou decidir. Porque como eu tenho esse daqui, eu tenho até bastante aí cru, então não sei. Vamos ver. Mas é isso, gente. Eu só queria mesmo contar aqui com vocês e falar que eu vou comprar de barbante. Aí, quando eu voltar com barbante, eu vou mostrar tudo que eu comprar com esse dinheiro aqui, tá bom? Eu vou fazer assim, ó. Amanhã eu vou pegar esse dinheiro aqui, vou trocar num caixa, aí pego o dinheiro, né, em cédula, e aí eu pago o meu barbante. Ok, gente? Beijo, meus amores, até o próximo vídeo. Fiquem de olho aí, gente, que eu vou mostrar o que que eu vou comprar com esses R$ 88.